você tá vendo. A terceira é. Os caras já te chamam de doutor aí, tipo, é, os caras falam, não sei o quê. Mustang é legal, esses caras. Esse é o carro, a gente chama de carro sorriso, né? É o conjunto, é o conjunto dele. É difícil você olhar pra esse carro. Não tem como não voltar no tempo. Agora acho que foi, meu amigo, obrigado, viu? Obrigado aí pela oportunidade, por deixar gravar, viu? Deus abençoe. Sonho de infância realizado, vou cortar da lista esse aqui. Valeu, Deus abençoe. Se meus cálculos estão corretos, atingindo 88 milhas ou 140 km por hora, vai ver uma coisa muito séria. Uma máquina do tempo com um velório? Na minha opinião, se vamos fazer uma máquina do tempo com um carro, por que não fazer com estilo? Se você curtiu o vídeo, se inscreva no canal, compartilhe e deixe seu like.